Antes da gente encerrar a edição de hoje, vamos fazer um giro de trânsito aqui para ver como está a noite aqui na capital baiana. A gente tem imagens da região da Cidade Baixa, tem aí Oscar Pontes, Avenida Jequitaia, com trânsito muito tranquilo nessa região da cidade. Vamos para outro ponto, Avenida Paralela. Avenida Paralela com trânsito já bem movimentado, mas sem retenção. BTV vai ficando por aqui, você pode rever as reportagens no nosso site g1.com.br/Bahia. Na semana que vem, por conta do rodízio de apresentadores, você fica na companhia de Ricardo Ismael, Mariana Aragão e à noite com Fernando Sodac. Para você de casa, uma ótima noite. Muitíssimo obrigada pela sua companhia. Um bom fim de semana.